O árbitro apita, a bola rolando, começa o jogo. Aí o Mendy toca ali por dentro. Olha a chance, domina na batida. A bola cruzada ali dentro da pequena área. Eden Hazard participava da jogada, ele e o Asensio. Aí bate pra frente Juan Cruz. Quem aparece consegue agredir. Quebra. Olha a bola pra dentro da área. Jonathan Caleri chega atrasado. A bola passa na frente do argentino. Terra mesmo ali, ó. Levantamento, bola pra área. Desvio. Courtois salvando o Real Madrid. Chama no fundo. Cruzamento que vem. Levantamento pra área na batida. Bola. Vamos ver, Modric, três dedos, cruzamento, espalma o goleiro Modric, Aridane estica a perna, o zagueiro cabeludo para tirar lá ele, ó. Lá vem o Mendy, trabalhando, tenta um chute, ele foi levando. Olha o Osasuno, chute, aparece para Neve, olha o Asensio, domina, segura a bola, Asensio, toca, Vasquez, domina, rolou para quem chegar, na... Toni Kroos, aí a chance, cruzamento, Karim Benzema! Chorado também vale. É, o árbitro no primeiro momento apontou o centro de campo, validando o gol. Imediatamente ele voltou atrás e pegou ali o tiro livre. Aí o Karim Benzema, Benzema, manda a bola de Budimir, foi travado, volta, Johnny na batida para... Vai acontecer nessa reta final, será que o Real Madrid ganha? Levantamento, que bola, Karim Benzema no desvio!